Presidente da República, Usuleira Nacional Cyril Ramoto, Codecimo Amo Papa Francisco. Presidente da República, José Ramos Horta, sexta, né, oficialmente, foi saiba público com a data fixa, visita ao Papa Francisco, nian mai Timor-Leste. Tuiro Horta, ao Papa, se visita Timor-Leste, a lorong sia, to lorong san restingida, fula em setembro, tinan, né. Tamane, se festado, o seu líder nacional, no Timor-Anhoto, a tu serviço a mutu, corissimo líder da Igreja Católica Romana, né. Hoje, Itabelo confirma oficialmente que suas santidades visita do Timor-Leste, 9 ao 11 de setembro de 2024. E a comunicado e da mostro irmãe, você, sua santidade, sua eminência, cardeal Virgílio, presidente da Conferência Episcopal e Nunciatura Apostólica e Regília. Presidente da República, o povo do Timor-Leste toma, contente e absoluto, que teve sua confirmação, mais de Santa Sé, que visita de Nabé e da Rém, o Juan, a oração, a tua acontece Duni, confirmado Ana, Rússia, Santa Sé e a Roma. Presidente da República, o órgão Soberania Ciro Rototo, Serviço Ramutux, Sintonia, Parceria ou Conferência Episcopal Timorense, Nunciatura Apostólica Timor-Leste, Serviço na Manas com Ana, Semana Hira, Nelar Antiona, ato prepara de dia que visita Sua Santidade, Papa Francisco. E Rototo, Laia Fahemalo, líderes e cidadãos, católicos e religiosos circelo, confissões Ciro Toto, Foliban Bamalo, colabora, serviço a mútuo, ho laran haxolo, para ita ne líder na bebo otliu, mai Timor, ho alegria, para ita consagre litoan, hametin litoan, Timor-Leste, nuda, rai e da terra fraternidade. Antes, né, Conselho Ministro de Libera ONA atu autoriza despesa o montante dólar americano tocon sanura sin rua o si fundo contingência ba comissão alto nível institucional ba visita Papa Francisco o dihalau atividade preparação ba visita refere. João Carlos Marito da Costa, GMN.